É, agora que você tá poderoso. Oi, eu sou a serpente que tá no braço dele. É, eu sei falar. Sim, tem mesmo. Eu vou te ajudar. É, tem muitos caras. É perigoso. É, muito perigoso. Toma cuidado, que eu não quero morrer também. Lá vem. Tá bom. Não faz isso. Droga. Você sabe que tá me jogando. Ai, eu tô no seu braço, cuidado. Atrás, atrás. Pois é. Galera, eu que dou a anaconda. Assim, eu gravo o vídeo, aí depois eu gravo a gravação do vídeo e dou.